Defeated opponent fights out of the red corner across the ring. He weighed in at 159¾ pounds. As a professional, he is undefeated with 15 bouts, 15 victories, 7 coming by way of knockout. Wearing blue and gray this evening and hailing from Espírito Santo, Brazil, now living, training, and fighting out of Plant City, Florida. Please welcome 2012 Olympian and WBC Latino middleweight champion, Yamaguchi Yamafalcao. A força que bombeia a determinação. Segue os seus passos, segue o seu próprio coração. E a vontade incontestável de ser campeão. O indestrutível Yamaguchi Falcão. No peito a força que bombeia a determinação. Segue os seus passos, segue o seu próprio coração. E a vontade incontestável de ser campeão. O indestrutível Yamaguchi Falcão. Chegou a hora agora, não adianta mais fugir. O adversário treme e Yamaguchi vai subir. Age feroz e infalível, na luta valente, imbatível, invencível e temível, o gigante indestrutível. Na luta não se rende, se intimida ou se retrai. Tem alma de guerreiro, força de um samurai. Seguindo os conselhos do seu pai Toro Moreno, ele entra em ação, o ringue fica pequeno. Seu treinamento foi a vida, histórias que dão saudade. Deixou de ser história e virou realidade. Botando o terror, pique rolo compressor. Rajada de direita, o oponente apagou. O gancho encaixou, o adversário tá no chão. Começa a rezar que chegou o campeão. Yamaguchi Falcão, força e determinação. O soldado foi à luta e vai trazer um cinturão. No peito a força que bombeia a determinação. Segue os seus passos, segue o seu próprio coração. E a vontade incontestável de ser campeão. O indestrutível Yamaguchi Falcão. No peito a força que bombeia a determinação. Segue os seus passos, segue o seu próprio coração. E a vontade incontestável de ser campeão. O indestrutível Yamaguchi Falcão. Nunca se abala, segue os passos do seu ancião. Se cai um seu, então cem dos outros cairão. E se o suor for o preço pra continuar lutando, suará até ter seu próprio oceano. Levado ao extremo, treinando sempre com ardor. E foi chorando que aprendeu a abraçar a dor. De mente limpa, equilibrado e sem ódio, foi elevado da bananeira ao pódio. Cada obstáculo é um degrau para subir. O passo a passo necessário para evoluir. Nascido pra vencer, tem no esquiva um fraterno. E no seu punho a pujança de um martelo. Tenaz, corajoso, ousado, firme, valente, seguro. Belaz, aguerrido de fato, potente, sagaz e astuto. Perseverante, resoluto e eficaz. Começa o ataque, o inimigo logo jaz. No peito a força que bombeia a determinação. Segue os seus passos, segue o seu próprio coração. E a vontade incontestável de ser campeão. O indestrutível Yamaguchi Yamafalcao. Eu quero minha oportunidade de Felipe Correa, de Futano Correa. Eu quero minha oportunidade. Golden Boy, eu quero minha oportunidade. Eu quero pelear por cinturones. Eu tenho potencial. Eu vou ser campeão mundial. I want to fight for a champion. I want to fight for a belt. The Golden Boy, I want my opportunity. In his hybrid Spanish-Portuguese. So Yamaguchi Falcao improves to 16-0, goes the distance. Elias Espada falls to 17-4. Jane 80, you won the night, my man. Ladies and gentlemen watching out there, I promise you it'll get better tonight.